E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Esse vídeo aqui é bem curtinho, só para mostrar para vocês a questão das traduções, né? Vamos dizer assim que esse jogo já tá quase que 99,9% concluído, né? Vou mostrar aqui para vocês na Civilopédia. Vamos aqui nas políticas. Então, eu falei em um dos vídeos anteriores, né, sobre a tradução desse jogo, que estava faltando, por exemplo, o C cedilha, né, o tio e alguns outros acentos. Então aqui nessa tradução, né, ele acabou recebendo essa o que estava faltando, né? Então, como eu já disse, né, esse jogo já está quase que 99,9% traduzido, né? Mas tem algumas coisas aqui na política, né, que está faltando alguns títulos, né? Mas a tradução dele, né, as características dele já estão traduzidas. Então isso é muito bom, né? Que vai trazer mais jogadores para a versão aqui em português do Ancive e mostra que a comunidade desse jogo é bastante forte, né? Que só faz ele crescer cada vez mais. É por isso que eu gosto bastante desse jogo, né? Então, essa versão aqui, né? É a versão Brave New World, que é muito parecida também com a versão DLC, né? Brave New World do jogo Civilization 5, né? Que é o jogo no qual esse Ancive aqui é baseado, né? Então era só isso que eu queria mostrar para vocês mesmo, né? Então a gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Isso é tudo, pessoal. Até a próxima. Valeu.